Olá a todos, eu sou o professor Robson Santos, sou doutor em design, mestre em educação, arte, história e da cultura. Sou professor universitário, pesquisador de design e trabalho com abordagem design thinking há cerca de 10 anos, sempre pensando o ensino de design e a aplicação no design. Foi aí que eu conheci a Priscila Gonzalez, numa formação, uma oficina presencial. Na verdade, eu já paquerava essa abordagem há um tempo, olhando pela internet, os materiais, porque a Priscila é uma grande entusiasta da educação aberta e com isso todo o material é Creative Commons. E aí nos encontramos, tivemos a grata surpresa desse universo, o universo conspira para unir os sonhadores, e eu participei de uma oficina presencial com ela esse ano. Saí de lá muito feliz por ver como que nós poderíamos abordar a educação pela ótica do design thinking. Posteriormente, eu fiz um curso online de formação de facilitadores para design thinking para educadores. E hoje sou um dos parceiros do Instituto Educa Digital. O que eu posso dizer de tudo isso? Vale muito a pena nós pensarmos a educação de uma forma maior, de uma forma ativa, onde aqueles que são tocados pelas nossas ideias o fazem de forma participativa. Quando nós trabalhamos com DT para educadores, nós permitimos que os nossos alunos sejam protagonistas dessa caminhada. E olha, a minha experiência em sala de aula, no semestre passado, com uma turma de produção multimídia, foi muito legal. Eles se empolgaram, participaram de todos os processos, buscaram o público-alvo, desenvolveram as suas pesquisas e, principalmente, chegaram aos protótipos. Saíram protótipos incríveis. Então, eu convido vocês para participarem conosco dessa abordagem do Design Thinking para Educadores. Vim fazer parte aqui da parceria com o Instituto Educa Digital, com a Priscila, conhecer de perto tudo isso que é possível fazer com essa abordagem que transforma a nossa forma de pensar. Um grande abraço. Esperamos por vocês aqui.